manhã que anuncia o novo dia. Povo terrestre, a semeia santa, povo sacerdotal, povo de Deus, canta teu Senhor. Alawatu sola, alawatu dola, alawatu povongela pokware. Alawatu sola, alawatu nola, alawatu povongela kokware. Watu kovonga le sanjo, watu kovonga lunjolela yalwa, watu kovonga le sanjo, watu kovonga lunjolela yalwa. Ojo tu kalingyo pange vetyare, ojo tu kalingyo pange vetyare. Nala watu sola, nala watu nola, watu kovongela kokwae. Nala watu sola, nala watu nola, nala watu kovongela kokwae. Watu kovonga le sanju, watu kovonga lunjolela yalwa, watu kovonga le sanju, watu kovonga lunjolela yalwa. Ocho tukalingyo pange vetyare, ocho tukalingyo pange vetyare. Nala watu sola, nala watu nola, nala watu kovongela kokwae. Nala watu sola, nala watu nola, watu kovongela kokwae. Watu kovonga le sanjo, watu kovonga lonjolela yalwa, watu kovonga le sanjo, watu kovonga lonjolela yalwa. Ocho tu kalingyo pange vetyare, ocho tu kalingyo pange vetyare. Nala watu sola, nala watu nola, nala watu kovonga kokwae. Celebração eucarística, Sua Excelência Reverendíssima Dom José de Queirós Alves, Arcebispo Metropolita do Huambo, com Celeno Coelho, diversos sacerdotes do clero diocesano e religioso presentes nesta circunscrição do Huambo. Com fé, comecemos com a nossa celebração. Amen. sacerdote e pastor polígono, uno sino uno este domino. Sacerdote pontífice e virtutum pontifex e pastor bonipoculum simulacrum isti domino. En eso Ele Na segunda leitura, extraída do Apocalipse de São João, Jesus Cristo é apresentado como testemunha fiel, o primogênito dos mortos, que pelo seu sangue nos libertou do pecado e fez de nós um reino de sacerdotes para Deus, seu Pai. E o Santo Evangelho segundo São Lucas relata-nos a entrada de Jesus no templo e do pleno cumprimento na sua pessoa da passagem de Isaías que diz: "O Espírito do Senhor está sobre mim, porque Ele me ungiu para anunciar a boa nova aos pobres, para proclamar a redenção aos cativos e dar vista aos cegos." E escutemos. Leitura do Apocalipse de São João. A graça e a paz vos sejam dadas por Jesus Cristo, testemunha fiel, o primogênito dos mortos, o príncipe dos reis da terra. Àquele que nos ama e pelo seu sangue nos libertou do pecado e fez de nós um reino de sacerdotes para Deus, seu Pai, a Ele a glória e o poder pelos séculos dos séculos. Amém. Ei-lo que vem entre as nuvens, e todos os olhos o verão, também aqueles que o trespassaram. Por causa dele, hão de lamentar-se todas as tribos da terra. Sim. Amém. Eu sou o Alfa e o Ômega, diz o Senhor Deus, aquele que é, que era e que há de vir, o Senhor do Universo. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O levalier de Wabitavage Chilondo Kuli Gisiti Wakababa Age Moho Josinaye Eva Koda Lord. a ti, quiero seguirte toda mi vida. Señor, eres aquí, quiero seguirte toda mi vida. Todo te doy, todo te doy. Senhor Deus do universo, céus e terras estão cheios da vossa glória. Hosana nas alturas. Quando o sermão cair no chão, Cantada de novo, no olhar do homem a certeza do irmão, reinado do povo. Quando as armas da destruição, destruídas em cada nação, não mais existe, será enfim tempo novo de paz, de justiça, sem mais ódio, sem sangue ou pobreza, será assim. Vai ser tão bonito se ouvir a canção cantada de novo, no olhar do homem a certeza do irmão, reinado do povo. Vai ser tão bonito se ouvir a canção cantada de novo, no olhar do homem a certeza do irmão, reinado. A tu cibus viatorum, vere panis piliorum, omnibus panibus, in figuri fresignatu, oesa. Alimentaré de un sacerdote, los saborosos sus manjares, y o meu povo será adorado de mí. Alimentaré de un sacerdote con sabor. Como será formulado de mim? Abençoarei com largueza os seus celeiros, e o meu povo será acumulado de bem. Revestirei os anciãos dos sacerdotes. Alimentarei os sacerdotes com saborosos manjares, e o meu povo será populado de vez. E o povo da minha mesa, a tua bênção do Senhor. Alimentarei os sacerdotes com saborosos manjares, e o meu povo será formulado de Alimentarei os sacerdotes com saborosos manjares, e o meu corpo será como lato de mel. O Senhor não rejeitou os filhos, nem abandona a sua Alimentarei os sacerdotes com saborosos manjares, e o meu corpo será formulado de mim. Vai aonde eu vou ir, ai eu sou ruim, ai eu vou, e mira o bisungo, viu na mão, e mira o Assim se vai aonde eu vou ir, ai eu sou ruim, ai eu vou, e mira o bisungo, viu na mão. Se vai aonde eu vou ir, ai eu sou ruim, ai eu vou, e mira o bisungo, viu na mão, e mira se vai aonde eu vou ir, ai eu sou ruim, ai eu vou, e mira o bisungo, viu na mão, e mira tua confite é tua eclesia. Ite se maestati, venerando tuum vero, et unicum filium, Sancto Coque, Paraclitus Spiritu, tu res glorie Christi. Patris, sempiternus et filius. Te Deum laudamus, Patris, querque sumus quoes famulis oveni, quos preciose sanguine redimi. Te Deum laudamus, laudamus, te Dominum confite Deum, eterna fac, sanctis tuis in gloria numerari, salvum fac populum tuum, Domine, et benedicere hereditate tuae, et rege eos questone illos. Te Deum laudamus, laudamus, te Dominum confite eum, per singulo dies benedicemus. Et laudamus nomine tui in seculum, et in seculum seculi. Dignare Domine Deisto, sine peccato nos custodire. Miserere nostri Domine, miserere nostri. misericordia tua, Domine, super nos, quem ad modus peravimus in te. Te Deum laudamus, laudamus. Amado nossas vidas, nós te pedimos, por sua intercessão, iremos, anima-nos a proclamar o Evangelho do Senhor entre os nossos irmãos. Nossos irmãos, sacerdotal de Jesus, multiplicai os sacerdotes, oração sacerdotal de Jesus. fica e a gente, né? Nesse dia, hoje eu vi todo